dia, estamos aqui para mais um vídeo aqui no canal. Eu e o Mateuzinho aqui, ó, dia de colheita, depois de um trabalho aí de um ano. Vamos ver o que nós vamos tirar aqui hoje. Estamos com expectativa grande aí. As caixas tá ali, ó. E como é que tá o... Bastante melgueira. Vamos ver como é que vai sair aqui. E quanto é que nós vamos tirar aqui. A gente mostra aí depois o resultado aí da colheita no canal aí. Dá um like aí. Curte aí nosso canal, fortalecer. Depois eu mostro aí o resultado da colheita.